Ângela é totalmente diferente. É. A Ângela também não tem nada a ver com a coisa. Ângela saiu, Zé. Ângela saiu, Zé. Eu nunca vi no caralho, eu nunca vi no caralho, eu nunca vi no caralho. Sim, também. Ah. Mas comprou outro carro por 200 euros. É a história.
Eu vou no comboio de praia também. Você tem dia. É. Poxa, assim, onde é que vocês querem que eu desça? Aí, aí. Para. Acho que sim. Tá bem, Ferreiros? Tá bem, tá bem. Tá. É quase meio-dia. É lá em pra... Não, eu acho que é antes. Antes um bocadinho. Foi. Dorinho. Tá? Pronto. Tá bem, tá bem.
próximas garagens são futuros. Thank you.
estrofa. Thank you.
Thank you.
Apoio. Vem.
Eu
livro. Eu não tinha que ter visto, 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 eu não tin
Thank you.
Se fosse lá, não.